Vamos aprender a mexer na maquininha. Agora eu quero um ticket de 200. Agora tem que colocar a moeda. Aqui. Opa. 2 de 200. Brasileiros, então. Então só tem, praticamente só tem turista aqui, porque os japoneses sabem que as lojas vão abrir tarde. Foram pra então balada ontem. Às 11 horas pra Shibuya, né? E vem os turistas que acordam cedo, estão cheios de energia e querem conhecer. E querem aproveitar o dia inteiro. Mas aqui, será que é um lugar meio caro? Hã? Aqui é um lugar meio caro, não é? Não é uma coisa barata. É que na verdade aqui eles juntaram quase todas as lojas mais famosas das japonesas e colocaram no mesmo prédio. Uhum. Praticamente é isso. Vamos. Praticamente é isso. Então só vai ter roupa de mulher e só vai ter marca que as gurias usam. Peraí. NHK Studio Park. A segunda emissora que eu venho. Oh, Natal? Eu achei uma coisa meio... Ai, meu Deus! É temas, aqui é sobre dorama. Ah, mas tem japonês também. Tatsu no naka kara suki na bangumi o erande. Ah, tem que escolher qual coisa e daí tu vai ter que ver quem é que faz. Não sei, não conheço nada. Vai no chute. Não consigo dormir muito cara. Um samurai. É muito feio esses tratos. Ah, esse cara eu conheço. Esses penteados são muito estranhos. Ontem eu até assisti um programa e ele tava. É, já vi ele muitas vezes nos dramas. É uma rotina, né? Eu acho que tem que ter essa. Eu não sei se é. NHK World. Influencer.
você pode abrir e tem alguma coisa. É tudo umas coisas educacionais. Ah, eu vi esse homem ontem no programa. O que é isso? Tipo, Prince of Tennis? Baby Steps. Aqui as cenas do drama. Do anime. Nem eu. Eu tô tentando descobrir o nome, pelo que eu li, era tipo Baby Steps. Não, Baby Steps eu acho que é. Se eu fosse mais nova, eu ia ter vergonha, tipo. Achar tosco, mas já que eu. Um urso, um macaquinho. Não sei. Orange é uma gemessão.